الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد continuando com a nossa aula, nós introduzimos ontem o capítulo que fala de pecados grandes e terminamos onde estivemos a recitar o versículo de Allah subhanahu wa ta'ala do Surat An-Nisa, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: In tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu, nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala dá garantia, promete e dá garantia àquelas pessoas que se abstêm de, portanto, cometer pecados grandes. E nós dissemos que neste versículo Allah promete e garante às pessoas que se abstêm da prática de pecados grandes o que é nukaffir ankum sayyi'atikum. A partir do momento em que o indivíduo toma conhecimento que este pecado é grande e ele se abstém, se afasta, só esta atitude em ele não querer aproximar onde se encontra este ato pecaminoso, Allah subhanahu wa ta'ala prometeu e garantiu que perdoará os pecados que as suas mãos adiantaram. Isto é, aqueles pecados pequenos que nós vamos cometendo ao longo do dia, nós mesmo sem fazermos o istighfar, mas por termos praticado esta ação de abstermos-nos em pecados grandes, aí Allah subhanahu wa ta'ala perdoa aqueles pequenos pecados que nós fomos cometendo. Só por você se abster, portanto, da prática deste pecado grande. E não só, Allah promete e garante que vai introduzir a estes mesmos, portanto, num lugar generoso. Aqui refere-se ao paraíso. Uma das recompensas, Allah subhanahu wa ta'ala garante o paraíso. E no hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ele diz: As salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhan ila ramadhan mukaffiratun lima baynahunna idha jtunibatil kabair. Diz: a pessoa que praticar o Jum'ah desta semana, ou melhor, dois Jum'ahs seguidos, ou jejuar dois Ramadãs seguidos, então aqui Allah subhanahu wa ta'ala perdoa os pecados pequenos que, portanto, a pessoa foi cometendo ao longo deste intervalo entre Jum'ah e o outro, ou entre, portanto, o Ramadã e o outro Ramadã. Mas se a pessoa se abster de cometer pecados grandes, esta recompensa de merecer, portanto, o perdão destes pequenos pecados, quando a pessoa se abster dos pecados grandes. Portanto, a partir deste hadith e do versículo que nós mencionamos, aí fica claro em nós percebermos, portanto, o que é que se trata ou o que é que significa pecados grandes. E os ulamás divergiram-se quanto à menção ou à denominação ou à enumeração, quais são esses pecados grandes. Quais são os pecados que são considerados grandes? Faqila hiya sab'a. Alguns árabes disseram que são sete tipos de pecados grandes. Os pecados grandes são apenas sete. Esta é uma opinião de alguns árabes. Então, qual é a base destes que dizem que são sete pecados grandes? A base deles, wahtajju bi qawli an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, ijtanibu as-sab'a al-mawbiqat. Então, eles baseiam-se no hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde ele diz: abstenham-se ou afastem-se de sete tipos de pecados destruidores ou desviantes. Quais são esses?
começa a enumerar 10 sete que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam recomendou para nós nos afastarmos. Ashirku billah, associar Allah subhanahu wa ta'ala com qualquer ser. As-sihr, feitiço, praticar ou procurar a prática de feitiço. Wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil-haqq. Praticar homicídio, matar alguém sem uma justa causa. Wa aklu al-mal al-yatim, desviar e consumir os bens de órfãos. Wa aklu al-riba, comer juros. Wa tawalla yawm al-zahf, e fugir no campo de batalha, isto é, no momento em que se trata de jihad, estão lá a tratar, portanto, a causa de Allah subhanahu wa ta'ala, estão a lutar na defesa da causa de Allah, e tu estás no campo de batalha e temeres ser martirizado e abandonares as fileiras e fugir. Isto também é considerado pecado grande. Wa qadfu al-muhsanat al-ghafilat al-mu'minat, e também acusar mulheres castas, acusando de adultério, sem base, sem as provas que são, portanto, mencionadas no Corão. Então, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, já que mencionou isto, alguns companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eles partem a partir deste hadith que são estes sete pecados grandes. Fora disto, eles consideram pecados pequenos. وقال ابن عباس, ابن عباس رضي الله عنه, que era também companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e que narrou dele vários hadiths, diz: هي الى 70 اقرب منها الى 7, diz, passam de 7 e eles aproximam-se do número 70, isto é, os pecados grandes, eles passam de 7 até aproximam a 70 pecados. Este número de pecados grandes até aproxima aos 70. وَصَدَقَ وَاللَّهِ ابْنُ عَبَّاسِ, e aqui o autor do livro diz que o Ibn Abbas, portanto, tem a opinião mais coerente, mais clara de ser a verdade. Isto é, o Ibn Abbas, esta opinião que ele diz que aproxima aos 70 é a mais aproximada à verdade. واما الحديث فما فيه حصر الكبائر والذي يتجه ويقوم عليه الدليل ان من ارتكب شيئا من هذه العظائم مما فيه حد في الدنيا كالقتل والزنا والسرقه او جاء فيه وعيد في الاخره من عذاب او غضب او تهديد او لعن فاعله على لسان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فانه كبيره ديش وكيمنسيون حديث اوتشكيل ديشو كوم بور اكزامبل كي تامي تيم بازي do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para além deste hadith que ele mencionou, os sete, tem vários hadith que o profeta menciona vários pecados grandes, nomeadamente adultério, roubo, portanto, tudo aquilo que vem a promessa do castigo aqui no dunya, assim como no akhirah, é considerado, portanto, pecado grande. وَلَا بُنْدَ مِنْ تَسْلِيمُ أَنَّهَ بَعْضُ الْكَبَائِرِ أَكْبَرُ مِنْ بَعْضُ, e é preciso percebermos que os pecados, a sua intensidade, a sua gravidade varia. Há outros que são grandes, mas outros são mais grandes que os outros. Todos estão na escala de grande, mas outros são mais grandes que os outros. E depois diz: ألا ترى أن صلى الله عليه وسلم عد الشرك بالله من الكبائر مع أن مرتكبيه مخلد في النار ولا يغفر له أبدا قال إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. É quando o autor diz que não vê que Allah subhanahu wa ta'ala colocou o shirk, o politeísmo, como um pecado grande, até o ponto de Allah subhanahu wa ta'ala dizer no Coran que não perdoa aquela pessoa que pratica o politeísmo e promete introduzir-lhe no fogo do inferno eternamente. Quando é que isto ocorre? Ocorre quando a pessoa pratica o shirk, o politeísmo, aqui na dunya, morre sem se arrepender. Morre sem se arrepender. Lá não há espaço
dele dizer: faça-me voltar e vou-me arrepender, dê-me chance. Não há chance. A chance é esta aqui que Allah subhanahu wa ta'ala nos dá durante esta vida. Então, lá, depois de morrer, não há outra chance. Então, esta era a introdução a respeito dos pecados grandes. Agora vamos iniciar, portanto, enumerar os pecados grandes e dar os detalhes com relação a cada tipo de pecado. Primeiro que nós vamos falar dos pecados grandes é ash-shirku billah, associar Allah subhanahu wa ta'ala com qualquer ser. Portanto, esta ação é shirk e é considerado um pecado grande. E divide-se em duas partes. Este shirk grande divide-se em duas. Este shirk, que é o pecado grande, divide-se em duas partes. Primeiro, an yaj'ala lillahi niddan wa ya'budu ghayrahu min hajarin aw shajarin aw shamsin aw qamarin aw nabiyyin aw shaykhin aw najmin aw malakin aw ghayru dhalik. Wa hadha huwa ash-shirku al-akbar alladhi dhakarahu Allahu ta'ala. Diz o primeiro, an yaj'ala lillahi niddan wa'abdu ghayrahu, é associar Allah subhanahu wa ta'ala com um outro ser, invocando aquele ser como se fosse Deus, como tivesse mesmas qualidades como Allah subhanahu wa ta'ala. Como por exemplo, nós só devemos adorar Allah. E alguém sai, vê uma rocha gigante e o seu formato atrai e diz que também esta rocha tem a mesma qualidade de Allah subhanahu wa ta'ala. Vai lá e começa a invocar, a pedir e a suplicar, adorando a rocha. Uma ibada é especificamente para Allah. E você associa esta ibada com a criatura de Allah. Porque rocha ou montanha também é criatura de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, quando tu deixas de adorar o Criador, vais também adorar uma outra criatura, estás a associar Allah subhanahu wa ta'ala na adoração. Ao shajarin, ou deixa de adorar Allah, vê uma árvore gigante, muito grande. E uma das árvores que tem esse azar é o imbondeiro. Quando encontra aqueles imbondeiros gigantes, tão grandes, as pessoas dizem que é aqui mesmo onde vem sakina, onde vem conforto, onde vem baraka, onde vem dinheiro. E as pessoas vão lá invocando estas árvores. Deixam de adorar Allah e adoram, portanto, as árvores. Aqui você associa Allah com esta criatura. A árvore é a criatura de Allah. Ao shamsin, ao qamarin, como alguns adoram sol, outros adoram a lua. Aí também está associado Allah com a criatura de Allah, que é o sol e a lua. Ao nabiyin, e também adorar um profeta, um dos profetas de Allah que passou neste dunya, e você começar a adorar a ele. Nós como muçulmanos temos a obrigação e temos a recomendação de respeitarmos todos os mensageiros e profetas que Allah subhanahu wa ta'ala enviou, sobretudo aqueles mensageiros que foram mais firmes e flexíveis, aqueles que são chamados no Corão como ulul azm, aqueles profetas que foram flexíveis na divulgação da mensagem de Allah subhanahu wa ta'ala, aqueles que são mais famosos, Musa, Isa, Ibrahim, então, e Lut, Nuh, e daí mais outros mensageiros. Nós temos que respeitar a eles, mas não podemos dar atributos que não faz parte deles, considerando eles como profeta, venerar de uma, aliás, considerando como Allah, venerar de uma forma que você como se estivesse a adorar a eles ou mesmo a adorar esses profetas. Nós todos somos recomendados a gostar do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a seguir o seu sunnah, as suas tradições, a seguirmos o seu exemplo. E portanto, o Corão diz: tendes o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam como um belo exemplo. E não só, no outro versículo diz: wa laqad kana fi qasasihim ibratun, na história dos profetas e mensageiros que antecederam o Nabi,
Essa é uma lição. Nós ganhamos lição daqueles povos que antecederam a nosso povo. Então, nós respeitamos a eles, mas de alguma forma não podemos adorar aos mensageiros e aos profetas. Mesmo o profeta Muhammad, que é o profeta do Islam, que é selo da profecia, que é, portanto, imam de todos, responsável de todos os mensageiros. Nós não podemos venerar ao ponto de pensarmos que o profeta Muhammad sallam tem mesmas qualidades que Allah subhanahu wa ta'ala. Estaremos a cometer o shirk. Estaremos a associar Allah subhanahu wa ta'ala com sua criatura, porque o profeta Muhammad é a criatura de Allah subhanahu wa ta'ala. E muitas das vezes encontramos alguns irmãos que este amor que é recomendado por Islam, que nós temos que ter para com o profeta Muhammad sallam, passam os limites. Veneram de uma forma como se ele fosse o Criador. Então, este é shirk e é, portanto, condenável. E a pessoa que assim pratica, a promessa é aquilo que nós vimos no versículo que nós mencionamos, que será introduzida no fogo do inferno eternamente. E Allah não perdoará se a pessoa morrer antes de pedir tauba. Ao Sheikhin, também você adorar. Um sheikh, um alim, um maulana, respeito é recomendável no Sharia, porque o ulama, conforme diz o Corão, warthatul anbiya, são herdeiros dos mensageiros do profeta. Eles, portanto, estão a seguir este caminho, estão a desempenhar o papel dos profetas. O respeito é recomendável por causa desta responsabilidade que eles, portanto, levam. Mas o respeito não pode passar limite de um ser humano. Não pode passar limite ao ponto de você venerar e adorar a ele. E comparar. Você diz, o Corão diz isto, o Profeta Sama diz isto, ou o Corão diz isto. Você diz que deixa lá perguntar ao meu Sheikh se é isso mesmo ou não. Se ele disser, eu vou concordar. Se ele não disser, eu não vou concordar. Enquanto o Sheikh dizer não faz, você contraria mesmo o versículo de Allah. Aí já você está a adorar ao Sheikh. E como se não bastasse, adora o Sheikh naquilo que é a revelação de Allah subhanahu wa ta'ala. Ele contraria aquilo que são princípios e leis de Allah. Então, se você adora um Sheikh qualquer, a um qualquer alim, saiba que está a cometer shirk, que está neste grupo que está mencionado neste versículo. Entrará aonde? No Jahannam eternamente. E num outro surat, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al-'adaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra minhum kama tabarra'u minna. Kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin 'alayhim wa ma hum bi kharijin min an-nar. No dia de Qiyamah, aqueles que nós estamos a seguir veneramos bastante e colocamos na posição de Allah, cometendo o shirk, passamos do limite de respeito e colocamos eles como se fossem criadores. O que é que vai acontecer? O Corão, o que é que diz? Ittabarra alladhina attubi'u min alladhina taba'u. Estes que são seguidos, esses nossos alimos que nós seguimos, veneramos e adoramos, aí no dia de Qiyama, vão se afastar dos seus seguidores. Vai dizer que vão te perguntar: por que é que você fazia isto assim? Que não seguia o meu Sheikh. Eu disse: não seguia a mim. Como você vai seguir a mim? Eu não era Nabi, nem era Allah. As leis de Allah estão claras. Ele estava a seguir seus caprichos. Então vão se afastar, negar. Dizer: não estava a seguir a mim esse. Esse não seguia a mim, está a mentir. Porque lá sabe que o assunto é terrível. Cada um responde por seus atos. E não há como carregar a bagagem do outro, considerado de pecado perante Allah, porque seus você nem tem como se safar. Então, irão se afastar, negar, dizer que não, ele não era moço de Deus, não seguia a mim, está a mentir. E o que é que vai ser? De tanto se arrependerem, estes que seguiam cegamente, o que é que vão dizer? وَقَالَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا. E estes que seguiam vão dizer: لَوْ أَنَّنَا كَرَّتَنَا. Se tivéssemos capacidade neste momento, فَنَتَبَرَّأَ فَنَتَبَرَّأُ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّأُوا مِنَّا. Se nós tivéssemos meios, a capacidade e a possibilidade neste momento, iríamos também
negar a eles, rejeitar a eles, assim como estamos a rejeitar, estão a negar que nós éramos seus seguidores. Nós adorávamos a eles, venerávamos a eles, hoje em dia nos abandonaram. Então, nós não temos maneira, se tivéssemos, iríamos fazer a mesma traição que fizeram a nós. Então serão traídos, porque lá não há esperteza. Portanto, seguir alguém adorando, colocando no lugar de Allah ou comparando com Allah é pecado grande e Allah não perdoará a pessoa enquanto não se arrepender aqui no dunya. E quando estiver na agonia também não há espaço, as portas de tauba já estão encerradas. Portanto, qualquer um que for a ter este deslize de cometer o shirk tem que se arrepender, tem que pedir tauba enquanto estiver aqui no dunya. Ao Najmin, há outros que adoram astros, também é shirk, é pecado grande. Ao Malakun, venera um rei, se sua majestade merece respeito, o respeito não pode passar o limite de ele ser um rei aqui no dunya, não pode comparar ele com Allah. Ao Ghairu Dalik, outros seres que nós sabemos que ao longo desta vida as pessoas vão lá pedir, então é simples pedido. E sobretudo isto ocorre quando as pessoas estão no meio de teste de Allah. E Allah já disse no Coran, o ser humano acha ou pensa que iria dizer que eu acredito em Allah, eu tenho imã em Allah, só por pura simplesmente essas palavras iam lhe bastar ele ser muçulmano e não merecer o teste de Allah, se está a falar a verdade, se tem imã na verdade ou não. Tá bom, nós trazemos testemunho, eu acredito ou tenho imã em Allah. Então, imã, os ulamas já explicaram, qawlun wa amalun, qawlun bil lisan. Na definição de imã, consiste em você preferir palavras, que eu tenho imã em Allah. Wa tasdiqun bil junan, também o coração tem que refletir o que você diz. Não fala e o coração não tiver aquilo que estás a dizer. O amalum bil jawarih wal arkan. E deves praticar isto que estás a acreditar, o imã. Então são palavras e práticas. Então adorar Allah, obedecer às ordens de Allah, abster-se de tudo aquilo que é proibido por Allah. Se isto é sunnah, você esforçar-se na prática deste sunnah. Se isto é detestável, ao ponto de te levar no desvio, você se abstém. Então é exatamente isto que o mu'min, que o crente deve fazer. Então não basta dizer que você faz salat, faz isto, eu acredito em Allah, e Allah não testar este teu imã. É preciso ser testado. É hipocrisia ou sinceridade? Então não basta você dizer que eu tenho imã, eu acredito em Allah, é preciso também ser testado. Então, você diz que tem imã, Allah vai testar o seu imã. Se você está forte ou não. E este teste não tem prévio aviso. Não espera um prévio aviso para você se preparar. Saber que a matéria que vem é esta ou é aquela, ou o exame que vem é este ou é aquele. Você fica treinado e fica forte a suportar, a aguentar. Vem de uma forma não avisada. E tu nem te apercebes. Veja só como vem o teste de Allah. Às vezes você aconselha ou tenha sobre o irmão. É a vida. E Allah vem testar, afinal sabe dizer que os outros sobres existem, então vamos lá ver se ele tem sobre. Então Allah pode dar um aperto de qualquer, uma aflição, uma dificuldade, uma necessidade ou uma doença, como meio de teste, para ver se você vai se esquecer de Allah ou não. Então neste meio de teste, sobretudo quando tem a ver com os testes que tem a ver com o nosso dia a dia, e neste lado nós, devido às nossas fraquezas, isto pesa muito para nós, para todos nós. Principalmente para crente, quando Allah aperta um bocado aquelas necessidades que nós temos no nosso dia a dia, este é o teste mais terrível para o crente, porque o ser humano é tão fraco que não suporta isso, não aguenta este aperto de vida. Tu queres comer, tens dificuldade, não consegues, é o lado muito difícil, e nós temos que pedir a Allah subhanahu wa ta'ala para nos afastar deste tipo de teste. Não é assim tão fácil. O teste de pobreza ou de dificuldades do seu dia a dia. Então, quando vem alguém nesta situação, deste tipo de teste,
quer comprar algo para comer, não tem. Tem dificuldades. O que é que acontece? Vem alguém, o Shaitan aproveita-se deste momento que ele está sendo testado. Naquela montanha ali, ouvi dizer que os que foram pedir tiveram sucesso. Aquela rocha ali tem um espírito, te dá logo. Ou naquela árvore, se o senhor para só umas horas, hás de encontrar. E Shaitan muitas vezes embeleza esta ação e você vai para lá, porque está aflito. Não consegue lembrar que isto pode ser teste de Allah. Logo, recorre àquele conselho e começa a pedir. Ou não, tu tens teu avô era uma pessoa muito querida. E quando fizesse dua, Allah subhanahu wa ta'ala vai pedir a ele. Ele já está morto, você vai a Allah. Ou, aliás, o avô, dê-me qualquer coisa. Facilita, mas as coisas são complicadas aqui. Logo cometeu o shirk. Portanto, só para dizer que há momentos que estes apertos de vida têm a ver com o contexto de Allah, só por simplesmente nós decretarmos o imã. Então, querem ver se, na verdade, o imã está firme ou não. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat Luqman: Inna shirka la dhulmun azim. Na verdade, o shirk, o politeísmo, é uma grande injustiça. É injustiçar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah criou com perfeição, deu tudo quanto tu tens ao seu redor e, em contrapartida, deixas de adorar Allah e vai adorar outra criatura. Aqui estás a injustiçar Allah subhanahu wa ta'ala naquilo que ele merece. Então, versículos a respeito disso são vários. فَمَنْ أَشْرَكَ بِاللَّهِ ثُمَّ مَاتَ مُشْرِكًا فَهُوَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ قَطُعًا. E o autor diz, aquela pessoa que fazer shirk, associar Allah subhanahu wa ta'ala com qualquer ser e morrer nesta situação, não há dúvida que este indivíduo estará no fogo do inferno eternamente. Da mesma forma, aquela pessoa que crê em Allah subhanahu wa ta'ala e não associar com Allah qualquer tipo de ser, morrer enquanto estava no imã para praticar tudo aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala ordenou, não há dúvida que este será merecedor do jannat, do paraíso, das delícias. Apesar de que há alguns que em algum momento serão castigados antes de entrar no jannat. Por quê? Através daqueles pecados pequenos. Ele não associou Allah, não cometeu pecado grande. Então, o não cometer esse pecado grande e ele praticava boas ações, então, este é merecedor do jannat, mas o jannat não entra quem tem pecado. Esse tipo de sujidade não entra lá. É preciso purificar. E a purificação para lá, o melhor detergente para purificar o pecado é o fogo do inferno. Então, é preciso que entre lá para lhe purificarem e depois é que vão introduzir no jannat. Isso quando aqueles que adoravam Allah, mas tinham alguns deslizes de pequenos pecados e não se arrependeram aqui no dunya. Eles distraíram-se e os pecados não só, portanto, eram pequenos, mas não se arrependeram ou não merecia outro tipo de perdão, senão este depois de lavar estes pecados. E no outro hadith sahih, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: Ala unabbi'ukum bi akbar al-kaba'ir thalathan. O profeta diz aos seus companheiros: acaso não querem que eu vos fale de pecados grandes três vezes? Ele falou três vezes, não querem que eu vos indiquem quais são os pecados grandes. Ele falou isso três vezes aos seus companheiros. Qalu bala ya Rasulallah. Os seus companheiros disseram: claro, ya Rasulallah, nós queremos. Qal al-ishraku billah. Primeiro é associar Allah subhanahu wa ta'ala, cometer o shirk, o politeísmo. Wa uququ al-walidain. Maltratar os pais, desobedecer os pais, faltar respeito aos pais. Este é pecado grande.
وكان متكئا فجلس فقال الا وقول الزور. O profeta tinha encostado algo, estava sentado a conversar com seus companheiros, mas havia encostado algo. Era uma conversa de companheiros e amigos. Ele havia encostado algo, ala waqal zur. E o profeta falou também, falar mentira. Mentir é pecado grande. Mentir. Ala wa shahadat zur. Testemunhar mentiras. Você tem um amigo, acha que tem que defender este? Diz que, ah, na verdade, este é culpado, quando não é culpado. É pecado grande. E nós mentimos muito. Nós mentimos muito. Temos que ter cuidado. Não há brincadeiras no pecado. Você diz que não, só estava a brincar com ele. Não há brincadeira. E no dia de Qiyama, os kufares dirão, o que é que se passa com este livro de registro das ações? Seja uma coisa pequena ou grande, tudo está escrito aqui quando for entregue o seu livro de registro das suas ações. Onde é que você saiu? A que horas saiu? Parou aonde? Falou com quem? Tossiu? Aspirou? Respirou? Tudo está lá. E eles vão ficar admirados. Olha, quer dizer, tudo está aqui com imagem clara. Tudo quanto eu fazia. Isso também, isso estava, era uma coisa pequena, isso estava a brincar. Nós mentimos muito. Temos de ter cuidado. É pecado grande esta mentira. Então, o profeta ia falando isto até os seus companheiros disseram, tomara se ele calasse, não estar a falar destes pecados. E a respeito deste outro pecado de desobediência e falta de respeito aos pais, também é prato de cada dia de todos nós. É preciso nós revermos esta nossa prática. Para quem tem os seus pais vivos, é preciso aproveitar esta oportunidade. Para quem já morreram, pedir istighfar, fazendo dua para eles, para ver se Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, com esta misericórdia que ele está tendo para com os seus pais, ele merece o seu perdão. Merece o seu perdão. Só dizer a palavra, mãe, você manda muito. Você já desobedeceu, já maltratou seus pais. Estes velhotes incomodam. Ou já incomodam. Você nem sabe como é que era, como é que nasceu. Você incomodou bastante. Não dormiram eles, não dormiam. Só você mexer só um bocado, eles despertavam. Com vontade de repousar, não conseguiam. Então, este é um pecado grande. E Allah, quando fala de pecado grande, respeitados irmãos, aqui não há manobra. Nós, às vezes, quando temos um delito, um pecado, um crime cá, devido à nossa injustiça que paira no nosso seio, há momentos que você pode falar com seu advogado fala com o juiz, arranja uma maneira ali de corrupção, dá qualquer coisa, então tu sais aparentemente inocente, mas enquanto você lesou alguém. Mas perante Allah não há esta aldrabice. É pecado grande. E cabe a cada um de nós ter a consciência de evitar, abster-se, afastar-se destes pecados grandes que nós estamos mencionando. E o segundo tipo deste shirk é a riya bil a'mal, mostrar no ibada, você estar a adorar Allah, mas para mostrar a alguém que você é crente. Mostrar às pessoas. فَمَنْ كَانَ أَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةَ رَبِّهِ أَحَدًا. Aquele que tem esperança de se encontrar com Allah subhanahu wa ta'ala para receber recompensa das práticas boas que ele vinha tendo aqui no dunya, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا, deve, portanto, praticar boas ações, e estas ações têm que estar apenas para o agrado de Allah. Então, você está a fazer salat, vem, Allahu Akbar, só para ele ouvir que o seu takbir, mashallah, tem todos os ditongos afinados. Está a mostrar. Isto vai lhe valer aqui. Ele vai ver que, mashallah, ou você está ali a ler o Quran, quer mostrar que você já memorizou, já lê bem. És bom no tajweed. Também, ele vai elogiar a si, mas perante Allah, você já mostrou no ibada. E isto é pecado. E este é um pecado a riá escondido.
Por isso o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam chamou a atenção e disse: "Iyakum washirk al-asghar." Tomem cuidado com o shirk pequeno. Shirk pequeno como em que sentido? Não em termos de tamanho ou do pecado, mas em que sentido? Qalu ya Rasulallah, wa mashirk al-asghar. Como é que é esse politeísmo pequeno? Qala ar-riya, mostrar. Fazer a ibada para mostrar às pessoas, para mostrar seu chefe, para mostrar seu professor, sua mãe. Tu não estás a fazer lá com a devoção ou concentrar-se para Allah subhanahu wa ta'ala. Mas como na sua casa esta regra, o seu pai diz que olha, nós temos que fazer salat, recomenda bastante esta ibada, então epa, eu tenho que fazer salat, senão o meu pai epa, vai cortar a mesada. Ou vai, não vai dar oportunidade daquilo que eu necessito, das oportunidades que eu quero alcançar. Então você está a mostrar ao seu pai, então, a recompensa é esta. Você consegue aquilo que quer do seu pai, mas perante Allah subhanahu wa ta'ala, este pecado é grande. Portanto, respeitados irmãos, ainda continuamos com as nossas aulas e são vários pecados grandes e este tema ainda temos muito para explorar. Daremos continuidade, inshallah, na próxima, no próximo encontro, se Allah nos dar saúde. E daí teremos a oportunidade também de terminar e falarmos de outros pecados grandes fora do shirk. Vamos completar o shirk e depois vamos falar de outros pecados grandes. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim.